Os búfalos, majestosos habitantes da natureza. Os búfalos são animais fascinantes que habitam diversas regiões do mundo. Conhecidos por sua imponência e adaptabilidade, essas criaturas têm muitas curiosidades interessantes sobre como vivem, o que comem e seus hábitos naturais. Vamos explorar algumas delas. 1. Um, habitat diversificado. Os búfalos podem ser encontrados em uma ampla variedade de habitats, desde as planícies africanas até as florestas da Ásia e as planícies pradarias da América do Norte. Sua habilidade de se adaptar a diferentes ambientes é notável. 2. Espécies variadas: Existem várias espécies de búfalos, sendo as duas mais conhecidas o búfalo africano e o búfalo de água, este último comum na Ásia e conhecido por suas enormes hordas que se reúnem em áreas alagadas. 3. Dieta herbívora. Búfalos são animais herbívoros e se alimentam principalmente de gramíneas, folhas e vegetação aquática. Suas mandíbulas poderosas permitem que pastem uma grande quantidade de alimentos diariamente. 4. Comportamento sociável. Os búfalos são animais sociais que tendem a viver em grupos chamados de manadas. Estas manadas podem variar de algumas dezenas a milhares de indivíduos, dependendo da espécie e do habitat. 5. Hábitos migratórios. Em busca de pastagens frescas e água, muitas manadas de búfalos são migratórias. Eles podem percorrer longas distâncias ao longo do ano, seguindo os recursos naturais disponíveis. 6. Excelente natação. Os búfalos d'água são notáveis nadadores e têm a capacidade de cruzar rios largos e pântanos profundos. Eles até mesmo submergem completamente para escapar de predadores ou para se alimentar de plantas aquáticas. 7. Adaptabilidade ao clima. Os búfalos são conhecidos por sua resistência ao calor e à seca, tornando-os animais ideais para regiões áridas. Sua pele espessa e o hábito de se revocar na lama ajudam a protegê-los contra picadas de insetos e a manter a temperatura corporal sob controle. 8. Papel na ecologia. Como herbívoros, os búfalos desempenham um papel crucial na manutenção do equilíbrio dos ecossistemas em que vivem, influenciando a composição das plantas e, assim, a biodiversidade local. 9. Importância cultural: Em muitas culturas ao redor do mundo, os búfalos têm significados espirituais e culturais profundos. Eles são frequentemente associados a rituais, mitos e lendas, tornando-se um símbolo de força e resistência. 10. Desafios de conservação. Infelizmente, algumas espécies de búfalos enfrentam ameaças significativas devido à caça ilegal e à perda de habitat. Os esforços de conservação são essenciais para proteger essas magníficas criaturas e garantir que elas continuem a habitar nosso planeta. Os búfalos, com sua presença majestosa e estilo de vida singular, continuam a intrigar os amantes da natureza e cientistas. Sua capacidade de prosperar em uma variedade de ambientes e sua importância para os ecossistemas destacam a necessidade de proteger esses animais e seu habitat, garantindo que possamos continuar a aprender com eles e admirar sua beleza na natureza selvagem.